Fiz uma pergunta esses dias I've made a question these days a um dos grupos de estudo to one of the study groups da seguinte maneira. The following. Pergunto a ti o que estudar. I ask you what to study. Todos responderam de uma maneira assertiva. You all have answered in an assertive way. Mas faltou muita coisa. But there's a lot missing. O principal. The principal. Todos falaram das aulas. You all have spoken about the classes. Os cursos. Courses. Os DVDs. DVDs. Vídeos. Videos. Enfim. Anyway. Os livros. The books. Mas a resposta é. But the answer is.